intuito de promover ambientes de trabalho sustentáveis, o Tribunal Regional Eleitoral da Paraíba apresenta dicas de ações que podem contribuir para a manutenção da sustentabilidade dentro desses espaços, como: ao fim de expediente, desligar totalmente o computador. Evitar deixar lâmpada dos ambientes desocupados acesas. Não deixe acessórios eletrônicos ligados sem necessidade. Descarte os restos de alimentos na lixeira de resíduos orgânicos, os separando dos resíduos secos, tais como plásticos, metais, papéis, vidros, entre outros. Não utilize o vaso sanitário como lixeira. É importante lembrar que evitar o desperdício não significa comprometer a qualidade de vida ou a produtividade no local de trabalho, mas sim apenas utilizar os recursos de forma eficiente.